Você vive com rouquidão, pigarro e tosse seca e fica com aquela dúvida, será que é alergia ou refluxo? Na alergia, é comum vir junto com o nariz entupido, espirros, coceira, coriza e piora com a poeira, mudança de tempo ou ar-condicionado. No refluxo e na laringe, o quadro costuma ser de pigarro constante, sensação de bolo na garganta e a voz que falha, e a tosse principalmente depois de comer ou deitar. E às vezes aparece azia, mas nem sempre. O erro é tratar só a garganta sem olhar o contexto. Quando a causa é refluxo, o ajuste é diferente. Quando é alergia, o controle nasal muda tudo. Se você tem esses sintomas há semanas, o caminho é avaliar para tratar a causa certa.